Braten, ne? So. Tava contando pra Manu o que aconteceu ontem à noite, pra ela não viu? Caindo o mundo. Te puxei, Manu. Você não levantou. Já falei com você? Nunca vi isso na vida, cara. Sai daí, você não olhou assim e viu tudo mesmo. Descobriu. Ah, nem... Nossa, soube que tava chovendo hoje, mano. Eu paguei total geral. Você se molhou toda. Eu tenho um som desse. Nem cabelo, nem roupa. Quando tava quente, depois quando choveu. Ah, nem... Aí eu aí... Eu deitei e eu já dormi. Eu falei, nossa, mas não tem frescura mesmo. Ficou na chuva. Foi a única que dormiu bem. A piscina aqui. Eu só levantei pra fazer xixi e não tava chovendo. Eu voltei pro totó. Esse aí veio ensopado lá de trás. Mas eu não arrastando no chão na poxa. Melhor da noite pro Victor e a Nath. O que aconteceu? Molhando onde ele estava e os dois cobriram e deixaram. Fizeram um edredom de cabana. Aí o edredom molhou tanto, começou a vazar lá dentro. Até começou a pingar na cabana. Eu chorava. Que sapo de... Que era lona? É, tá vendo que era lona? Eu via muito aquele, nossa. Agora que já passou. Hoje é engraçado. Né? Agora que já passou é engraçado. Ah, eu quero que muito. Mas onde sofremos, mano? A cara indignada. Oh. Indignada. Tá maluco. Por isso que eles abriram. Não, nem abriram, minha filha. Estamos ali sofrendo na chuva. Só de manhã. Só de manhã. A Nath e o Vitor dormiram em cima da mesa de pau ali. Ficaram em cima? Sério? Caralho, velho. Dormindo no pau, todo encolhido ali. História pra contar, gente. Uhum. Isso vai ficar muito engraçado o povo vendo lá. Fora. Pequenininho. Você acha que eles não abriram por quê? Ah, larga a massa. Enfim. Lógico. Mas é legal. Só pra dar o fã. É legal pra você. Nossa. Tô ligado. Aí você passou o produto. Não, a gente tá rindo. Foi produto químico. Pesticida. Vou chorar. Vai lá que ele deu de amor. É mesmo, veio aqui. Passou um pesticida, né? Lá viu, lava alta, madrugada em peixe. Eu? Nem fala em pesticida, ontem eles não funcionaram. Acho que é por causa do vento. Muito fácil, pesticida como se fosse repelente, né? Você viu quando a gente caiu no chão? Nossa, mano. Derrubei a Angelis. Vou dar onde? Derrubei. Nossa, então, muito bom aquilo. Mandou pra lançar ela. Falei, super luxo ou luxo? Aí eu fui quando eu fui pra lá. Olha que foi fazer assim, ó. Ele foi com tudo, como se fosse um balé. Eu peguei e virei. Mas o troço foi assim, então. Aí eu acordo hoje mal-humorado com aquele raiz. Eu segurei, porque eu fui segurando. Peraí, vai fazer janta, não? Falei, pô, eles já acordei agora sem água, sem querer fazer almoço. E pergunto se vai ter janta. Não, mas eu perguntei pra você, me ligar, tava dois sacos de carne, assim. Aí eu descobri. É, nunca vi. Só vi o grito que eu olhei pra trás. Hoje tu viajou. Foi um mega tombo aquele lá. Foi engraçado. Eu não tinha quase que levantar. Ah, mas uma vez que eu tava sentada. Eu deitei ele e apaguei. Lá ontem eu e o Thiago. Rudinho, serve. Sem gás, né? Tá de rudinho. Tá sem gás? Tá bom. Tá sumindo. Gelado, né? Não queria, mas eu vou tomar pra contribuir. Tudo bom, né? Tava encapsulada. Com o pijama pra você. Pois, pra você. Tá bom, você que tá com a minha cara. Tá bom, o terça-feira tá chegando, né? Deu um bom lado que você tinha. Eu sou o cara. Tá andando em cima. Nossa, podia ser uma pool party Guaraná Antártica, né? De novo,
pra outra, pro pai. Vamos falar uma pulpa de ancião. Já teve pulpa? Não. A ontem foi, foi quase, cara. Só faltou água. Eu vou ter 7. Só não foi depois. Só não foi um pouquinho mais pra lá, ia ser pulpa. Não foi pulpa, foi só 7. A música podia estar um pouquinho. Qual a diferença da Pulpari pra Sunset? Pulpari é na piscina, é, Pulpari. Já fala o nome. Sunset era um pouco assim. Sunset é o sol se pôr. Final do Olha, dia. Olha, você vê o sol se pôr. Os próprios nomes já falam. Sol, né? Era então tinha um sol. Ah, eu prefiro peça normal de noite. Mas uma coisa na escola é outra. Ele pode virar. Coisa na escola é outra. Muito calor. Ah, adoro. Aqui é bom tomar uma cervejinha. São 7 pulpares, tem muito mais que festa de noite. É, legal. Você vinha bem morninho. Dá São 7 pra festa à noite, dá pra festa à noite pra próxima. Nossa, só aí. Eu também, beleza. Essa daí está. Deve na rua ainda. Juntando o restinho de todas as latinhas. É top. É diferente, balada você pode ir por que hora? Ah, verdade, eu fiz isso. Não tem uma balada. Tu cruzou o prazo? São festas exclusivas, sempre boas. Fica tudo bem essa cerveja, sabe todos. Eu vi. Ô, oh, premiada! Tava muito engraçado. Um dia eles podiam fazer tipo um luau pra gente, né? Ali naquela parte da grama ali. E pô, naquela madeira ali, vai. Mas tinha que ter alguém tocando no violãozinho. Tochas. Ou que desse um violão aí pra gente também. Eu tocar uma viola. Quebrar o lugar. Dele violão, daí eu toco na viola. Dá pra tocar? Dá dois. Sabe tocar? Não. A gente vira pra tocar. Pega uma bolinha. Quem sabe tocar? Ninguém sabe tocar violão. Tudo. E o violão também é da produção. Nossa, que engraçado, né? Ainda legal. O tema passar por baixo da corda. É sempre passando aí. Mas pra cá não tem graça. Do Bob. Não sei porque eu quase fraturei minha coluna tentando. Não ia ganhar mesmo? Podia ter perdido na primeira logo, né? Já ficava ali. Quase fraturou? Não, tô brincando, mas deu um mau jeito no. Uma pincel. Tá melhor, vamos lá, tomei refrigerante. Nada hoje. Bebo refrigerante. Bebe mais um pouco aí, Thiago. Já bebi dois copos. Quanto tá com ar, gente? Quatro. Velho, é os quatro que estão aqui, tem que tomar refrigerante, gente. Mas eu acho que tem mais um vazio ali. Dá aí mais um pouco. A gente tem que tomar três desses que estão na mesa. Tomei no café da manhã, cara. Metade de uma garrafa quase. Aqui, ó. Guaraná zero só tem mais isso aqui. Dá meia garrafa juntando os dois. Vamos juntar eles todos numa só. Melhor abrir e colocar numa jarra, então. Então, não. Vai ficar uma delícia. Aí pode ser que a gente perca a brincadeira por causa disso. É. Imagina, cara. Já pensou? Ah, mas hoje durante o dia isso vai. Não, mas durante o dia vai. Todo dia, são 3 da tarde já, né? 3:30. Não é, porque vocês não tomaram remédio de manhã. Também? De manhã? Um pouquinho depois da hora. Cara, eu só vou comer mais do que a Ká falou aqui. Pode comer, vezes. Tem que acabar com isso. Ô, gente, tá falando sério. Eu acho que mesmo que a gente complete hoje, não vai ser amanhã, vai ser na quarta-feira. Na quarta-feira é besteira. Quarta-feira não. É, na quarta-feira é festa, mas tem atividade. Quarta-feira é atividade, sabe por quê? Porque amanhã é dia de eliminação, eles não fazem nada de manhã. Quarta-feira vai ser de roça. Tem uma votação. Amanhã é dia de eliminação? Votação. De roça, daí eles não fazem. Quarta-feira vai ser... festa de aparelhagem. Ai, merda. Tipo o Belém do Pará, assim. Festa de aparelhagem. Tem uma batatinha dele, não, assim. Não, precisa não. Já tem duas. Aqui. Uma batatinha. Peraí, deixa eu espetar uma. Pronto. Yeah. Vou botar um refrizinho pra ti que eu sei que não, não, cara, já... Tá pilhado no refrizinho. Nossa. Faz esse refrizinho. Uma limonada, você toma um refri, sério. Doce! Tô mais dois. Não, vai dar.
Quem canta aquela música? Laje, Laje, a galera da Laje. Festagem, então, aparelhagem. Eu acho que é aquela mulher do Brega. Quem? Cristina Brega. Brega. Aquela do que canta do 99? É. Não, 99 não. A Beyoncé do Pará? Is My Love. Se eu largar, meu amor. Essa é a Beyoncé do Pará. Ela canta essa outra também? Eu, quando eu tava no hotel hospedado, eu fiquei junto com ela. Ela tava no hotel. Pô, ela é engraçada pra cacete, né? Nesse feijão dela, tá lá. Ela é engraçada pra cacete. Gigante ela. Aí teve um show. Uma inauguração ali na praça. Ali na Augusta, ali na praça nova. Aonde? No hotel. O hotel que estava ali na Augusta. Aí, tipo assim, na rua da Augusta mesmo, tava inaugurando uma praça. Daí eu e minha amiga fomos, nossa, assim, ó. Só a gente com estilo, assim, da Nath, que a Nath gosta, assim. Só estilo. Lá do hotel que eu tava. Na Augusta. É sério? Não! Ai, eu vou te falar. Ah, aí, tipo assim, abriu muito engraçado, olha. Daí... É, tinha, sim. Só com o estilo que você gosta? Muito cheio, muito. Não, acho que sim, ele tava falando na galeria do rock. Isso, ali numa praça ali. Eu tava ali perto. Gente, mas eu não sou roqueira, parece roqueira. É, sim. É o Rupino ali. Hã? Aí tinha. Abria um setor de roda assim, de hip hop. Cada um ficava dançando ali, hip hop. Parece assim, engraçado. Lotado. Assim, engraçado. Aí tinha uma parte que era só de gay, que tinha um. Tipo um cone rosa enorme, assim. Que era só parte dos gays. Né? É no final da Augusta, não é? Hã? É no final da Augusta, não é? Lá embaixo? Não. Lá embaixo. É ali. E no... Eu já sei qual hotel você ficou. É. No hotel tem convênio pra você. O hotel tem uma frente, tipo, que tem uma rua, assim, tipo, só de chinês, assim. Tem umas coisas. Deixa eu lembrar, né? Eu sou irmão. E tu viu o show dela? Aí ela fez o show lá. Tu viu? Aham. Uhum. Era bom? É, bom. Aí passou até na Record, essa reportagem do show lá. Mas ela se veste todo dia pra jantar também? Não. Mas... Não foi esse dia que eles ficaram com ela, assim? É. Um dia inteiro e tal? Ela tava nesse hotel. Aí entraram no hotel. Ah, foi esse show? Foi esse show. Eu vi essa reportagem. Eu tava no hotel já. Aí entraram no hotel pra fazer a mala dela. Licença. Ver como que ela arruma o cabelo. É, isso aí. O dia a dia dela, que ela foi no estilista, não sei o que, no carinho que faz as roupas dela em São Paulo. Eu vi isso também. É. Esse dia eu tava lá no hotel já. Não é, então foi essa. Pô, mas era muita gente nesse show. Pô, uma galera. Que pequenininho o palco, né? Uhum. Mó pequenininho. Faltam quantos? Né? Aí tinha parte das pessoas que gostavam de. Que andava com, tipo, com troço, com luz, assim. Assim. Uhum. Aí os guardas vinham, as pessoas usando maconha, não falava nada, era normal. Aí tinha parte das pessoas que usavam maconha, tinha parte da hip hop, falta tinha parte só. Do gay. Tinha parte tipo de um sambinha, tipo assim, tudo dividido, sabe? Setores. Mas numa praça só, lotado. Mas daí só dava pra escutar a música dela? Não, cada parte tinha uma música. Uma música. Tinha um DJ, tinha uma coisa. Que... Muito maneiro, cara, esse lá, esse lugar. Que ela tava com uma coisa no cabelo que tinha luz própria, assim, ficava perdendo luzinha. Fim pra caralho. Como é que é o nome dela? Fala. Sei lá. Então aí, fora esse mais logo, Beyoncé do Pará. Essa do Pará. Sei lá. Da noite do Pará. Cão, tá bom. Do CrossFit não era dela? Suave. Não, não é do CrossFit. Mas também dela. Eu falei que dormia aqui, é o ó. E aquela é do CrossFit? É o ó, eu dormi super bem na rede. O meu CrossFit. Estava preso. Não, essa aí. Essa aí que canta é a. Eu até já vou sair no. Mas eu só no, saí de lá porque eu não tava molhando. É isso, né? Do pato. Vem amanhã. Eu não ia ficar sozinha lá. Sei lá. Olha, Stephanie Brito. Não, é essa. Tá louca, ela gravou. Tá louca. Ela olha no. Cala a boca, Isis. Da onde que essa guria vai fazer isso? Olha isso. Sabe aquela música que é no meu CrossFox? Amarelo, né? É. Aí você falou que foi a Stephanie Brito, a ex do Pato que gravou. Cala a boca, Isis. Ah, nossa senhora. É a Stephanie, a funkeira. É outra Stephanie, mas não. É Stephanie a Brito. Stephanie funkeira. Peguei isso, meu copo. Imagina, ex mulher do Pato ganha uma pensão de sei lá quantos. Zilhões por mês. Minha casa vai dar zero ali. O Isis, depois da Kate Winslet. Deve? É. Pô, deve ganhar. Eu acho que não. O Pato? Ganha pensão assim, milionária? Deve ganhar alta grana ali. Ela ganhou. Ganha pensão. A Stephanie Brito ganha pensão milionária? Não, cara, assim, milionária não sei. Mas fez uma coisa violenta ali. Ela ganhou a miséria. Assim que ela tava aí chorando na pele, o contato. Olha, é porque tinha feito por 5 mil. Aí 5 mil ele queria pagar pra ela. Aí agora fechou por 20. Justo, cara. Pagar pra quê? Pagar 50, 100 mil? Acho absurdo isso. Pagar 100 mil. Tá por 20 mil agora.
Acho absurdo pagar 50 mil. Cara, pagar 100 mil pra quê? Eu acho absurdo. Acho que por 2 o Romário pagava o quê? 200, 300 aí, mil? Daí ela tava, é um absurdo, ela, cara, pagar isso pro Romário. Tava chorando? É um absurdo pagar isso pro cônjuge. Eu acho que quando tem filho, sim. Ah, paga coisas para o filho. Mas hoje 300 você... pau? Ué, mas olha, dizer que hoje você tem uma pessoa, mas não sei quantos anos a pessoa tem que te pagar. Não, não, ajuda. Tá, mas... É que escuta a história, olha só. É que tá, mas eu acho injusto isso. Eu queria muito essa lei aí. Eu queria muito trabalhar na loja. Entendo. Ah, justo você acha dar uma pimbada... Sair não, fora, eu acho justo pagar. E a mulher cuidar sozinha enquanto tá lá, o cara vivendo a não, vida. Mano, não, aí que tá. Eu acho justo, assim, eu acho justo tu pagar pro filho, algo justo. Cara, pagar tudo do bom do melhor pro filho. Mas 300 pau? E quem que cuida do filho? Ah, mas 300 tá pau, mano. Mas depende do ponto de vista. Se ele ganha, sei lá, 3 milhões, 4 milhões, o que é 300 mil? O filho merece ter... Você sabe quanto paga a escola, se for pra estudar numa escola americana? Não, tá, cara. Tá, 5, 6 mil por mês. Eu acho que é proporcional mais. Que o cara recebe. Hoje em dia tá mais, tá quase 10 pau. O cara não vai receber 400 mil e ter que dar 300 pra mulher. Não, mas é que assim, mano, o problema é que se fosse pro filho, tudo destinado pro filho, putz, beleza. Mas quem mas é que cuida? Não é. Aí que tá, esse que é o meu ponto, entendeu? Eu acho pagar que 300 super pau. Certo, certíssimo, pra, tem que pagar mesmo. Pra que ela gaste com ela. O cara tá lá no vulco, na vida, no bem bom, puteando, e a mulher que tá cuidando do filho. Eu acho que tem que pagar também. Eu acho que tem que pagar bem. Tem que pagar. Não falo isso, mas eu acho que... O filho tem que ter tudo... Pagar um milhão por mês, cara. É quase 10 pau por mês. 10 mil por mês. Não tô falando que tem que pagar. Aí você vai olhar 300 mil, o filho tem que ter vida de rei também, porque se o pai tem, o filho tem que ter. Não, cara, nós que vocês não entenderam meu ponto. Consequentemente, tem que ter uma vida melhorzinha assim, porque como é que o filho vai ter tudo e a mãe vai ter nada. Vocês não entenderam meu ponto. Vocês não entenderam a vida e a mulher cuidando do pequeno. Vocês não entenderam meu ponto. É, quantos anos que a pessoa fica com a outra que daí tem que pagar uma... Depende do colégio, lá. Uma escola normal, esse negócio de pagar a pensão e tal, é porque... Me entende que quando tem um casal, um cria uma certa Paulo, dependência aquele top que de um tem com o outro. Entende? Então, quando separa, aquele que tem menos condições, aquele que tem mais condições paga para compensar essa dependência que tinha. Entende? De somos casados. Tu depende de mim, então aí eu separo, pagar para. Mas dizem que namorando também? Você fica. Você não estável daí. Não estável. Não estável. É. Quantos anos? Dois anos. Dois anos, mais um monte de coisa, né? Ô, Mati. Daí você recebe quanto tempo? Deixa eu te contar. Recebe. Não, depende. É que ele que depende de casa. Tinha uma vaga. Tinha uma vaga no Acerto Shopping, sabe? De vendedora. É. Só que tipo assim, depende, ó. Tava assim, ó. Tinha que ter experiência sobre. Ou experiência. Mas no geral. Regra geral. Regra geral. Essa minha amiga, que sabia do esquema, a Mati tá falando. A regra geral, sim, cara. Tudo aquilo que foi. Adquirido depois que começou daí, a união. Ela falou assim, ó, Isis, é passa dividido. Na banca. Regra geral, foi adquirido pelo casal, tirando doação e herança. Tá aí que eu faço a lei ali dois. Que... Claro que tu pode fazer um regime, coisa, né? Eu tenho vários amigos que eles já namoram e já assinam um pacto. Daí eu li. Já regulando isso. Eu fui pra entrevista, assim, Nath, botei uma calça...